esse programa tá perdido. Merchandagem toda hora. Cano, carro e perucão. O urso vende até o botão. Esse programa tá perdido. Merchandagem toda hora. De cano, carro e perucão. Homenagem ao nosso querido urso bumbum guloso. Que isso? Não. Que é isso, sim, cara? É como ele é, tem sido chamado aí. Quem nas... é o urso, gente? O HG. Everton Guimarães. O dono da porra toda. O dono da porra toda. Ele é o dono mesmo. Traduzindo, é o dono da porra toda. E aí o que acontece? A minha, o meu objetivo é provocar sempre o Escoralico. Conhece o Escoralico? Demais. É long time ago. É que o Escoralico, nesse horário do programa, ele tá tirando um... fazendo um bercinho. Tá dormindo, tá... Dormiu agora, né? Porque ele me recebeu ali na entrada. Ah, não. Na hora do programa é onde... Aqui, esse programa dá sono. Foi a conta de me receber e deitar. Isso. É a sexta, okay, né? É, ele gosta. A sexta na quarta. Então não adianta, eu senti que não adianta mais provocar o Escoralico. Tem que provocar o HG. Que é o dono de tudo. Então, esse programa está perdido, merchandising toda hora. Talvez. Êêê, Beck Molton! Beck Molton. Ô, Elton, você que é um homem maravilhoso, um homem sensacional, eu gostaria que você fizesse aqui uma. Desse uma mensagem para as mulheres e, simultaneamente, apresentasse a nossa convidada especialíssima. Eu acho que qualquer mensagem que a gente tentar fazer aqui hoje ainda fica pequeno perante a importância delas e o tanto que elas precisam de mais destaque, de maiores oportunidades dentro de todo tipo de mercado. E hoje aqui representando Nina Abreu, que já trabalhou na Federação Mineira de Futebol. Hoje está na CEDES, Secretaria de Desenvolvimento Social. Acertei? Acertou. Acertei. Então, é uma pessoa que representa muito o nosso esporte. Ela tem a cara do esporte aqui em Minas, principalmente para o pessoal que acompanhou o futebol há muito tempo aqui em Minas Gerais, porque ela trabalhou por muito tempo na Federação Mineira, era uma pessoa que organizava tudo. Era tipo um para-raio, né, Nina? Nossa, que recebia tudo. Agora. Era tipo um para-raio mesmo. Uma pessoa que recebia todas as demandas da federação, sofreu com todos os sofrimentos que a Federação Mineira sofreu, principalmente no início da década passada. Sofreu. Então, a gente está muito bem representado aqui hoje. A gente se estendeu um pouquinho e acabou se perdendo nas palavras. Usou 34 vezes, sofreu. Mas, Nina, seja muito bem-vinda. Da última vez que você esteve aqui, você brilhou intensamente. E eu espero que você perdoe, por favor, principalmente aquela ala que só fala absurdos e besteira e fofoquinha. Aqui é quem jogou bola, viu, Nina? Se você quiser, pode sentar do nosso lado, inclusive. E aí os dois que nunca chutaram a bola. Cala essa matraca, que você nem foi apresentado. Seja bem-vinda, Nina. Gente, muito obrigada. E assim, sobretudo, se não fosse cada um de vocês, né, nas atuações, não seria eu aqui. Então, eu devo isso, sim, à convivência que eu tive. Esse convite que eu tive hoje, eu devo à convivência de anos com vocês, os amantes, os desesperados, né? Os zumbis do futebol, que eu costumo falar. Os meninos são muito zumbis, assim. Eles conseguem tampar a visão com a paixão que têm pelo futebol e, às vezes, muitas coisas são deixadas de lado. Mas a gente vem para mediar isso. Eu, na federação, eu acho que eu consegui, sim, atender aos diversos públicos que me demandavam, não era só a imprensa, era público misto, torcida. Foram 27 anos de muito aprendizado. E eu devo isso a cada um de vocês, homens, que participaram da minha vida, que me permitiram ou não, porque se houve resistência, houve superação da minha parte, eu tenho certeza. E se eu estou aqui, é por causa das permissões que vocês me deram, né? Desde lá de trás, da minha experiência profissional, até hoje, esse convite genuíno, representativo, no dia 8 de março, mas eu já vim no dia 2, já vim no dia 10 e espero sempre que puder e que tiver uma pauta legal, vim conversar com vocês. Que é bacana. Um prazer estar aqui. Isso sim é um discurso, sem repetir a mesma palavra 10 vezes. É uma pergunta. Só uma dúvida aqui, desculpa, Ale. A Nina falou 27 anos de federação.
É, trabalho infantil era permitido lá atrás, né, cara? Ei, galanteio. Caramba, agraciada, tá bonitinho. Pô, 27 é mentira, tá mentindo pra gente. Você gosta que te dê parabéns no Dia das Mulheres ou você é contra? Olha, eu, assim, a gente oscila muito, né, mulheres e tal. Hoje eu gosto. Hoje eu gosto, porque anteontem eu tava implicada, amanhã pode ser que eu me implique novamente, mas hoje eu acordei feliz por ser mulher e agradecendo todas as referências, mas com uma preocupação, eu tô sempre mediando, hoje eu até fiz uns comentários polêmicos, é um misto de pega nós com cuidado para não morrer na rua, porque tem muita mulher morrendo e a gente precisa prestar atenção nisso no Brasil e no mundo, nada justifica esse extremo, né? Então a gente está avançando muito. Mas talvez por isso, ou não, tem muita mulher morrendo e a gente precisa também falar sobre isso todos os dias. Verdade, verdade. O Valu, Backstreet Mountain, como é o nome do filme? Não conheço. Claro que conhece, porque os caras sobem a montanha. Eu sou muito jovem, né? Não, qual o nome, meu Valu? Eu... Mas a ignorância de vocês, meu Deus do céu. Enfim, você que é um dos zumbis citados, né? Sim. Vocês se consideram zumbi? Sim. Já comeu gente? Não. Zumbi por conta de Zumbi dos Palmares, né? Então, aí, me considero. Garoto. Massa, massa. Valeu, massa, Zumbi. Massa. Saiu bem demais. Palmas. Valeu, Zumbi. Grito forte dos Palmares. Conhece muito. Aí! Você conhece muito, Ale? Você conhece aqui, ó. Muito obrigado. É, você quer dar o seu, fazer a sua homenagem às suas mulheres, ou a todas, ou a nenhuma? Não, hoje é o dia que eu parabenizo as mulheres pelo dia de hoje. As mulheres merecem ser agraciadas todos os dias, né? E eu quero mandar um abraço especial para as mulheres da minha vida, minha mãe, a Nath e a Bianca, em especial a minha mãe. A minha mãe, eu acho que ela deveria figurar algum filme da Marvel ou da DC, porque ela é realmente uma verdadeira heroína. Ê, garoto! Seria que heroína você... Acho que ela se assemelha mais? A minha mãe, a mulher real, viu, Alê? É, porque sem superpoderes, mas que é feita de carne, osso, sentimentos. E minha mãe tem uma história de vida muito bonita. Ela tinha tudo para ser o que ela não é, na verdade, mas colocou num pacote de estudar, de superar, não fez de nenhuma situação difícil ali empecilho para ela alcançar exatamente o que ela queria. Que legal. Tiago Fernandes, a vovózona, parabéns por ser a vovózona. Eu estou aqui. Aqui. Porra. Oh, quer dizer que quando pode expor o jogador. Tá passando na frente.
Ah, meu, parou pra que eu começo a dançar, você para, du, du, mano. Não, é que eu gosto de boteco, cerveja de garrafa, é homenagem às mulheres, que são nossas parceiras aí do dia a dia e que gostam de tomar uma também, mas infelizmente isso aí é o Robocop dançando lambada. Isso aí é inimigo do mais duro que salame eu de colônia. Dificuldade com ritmo, Ale, embora goste muito de música, ritmo não é meu forte, não. Deu pra perceber? Mais duro ritmo em campo, concorrente do Oriental Médio. Ei! Ah, garoto! Tô falando disso no meu Instagram agora, no YouTube, hein? Deixa eu dar um beijo na Nina Abreu, minha convidada aqui. Eu falei com a Nina. Nina, eu te conheço tem 20 anos, né? Que eu comecei a trabalhar na Rádio Minas em 2003, né? Nós estamos em 2023. Então, desde o meu início de Rádio Minas, lá em 2003, a Nina tá do mesmo jeito. Mudou nada. Nada, absolutamente nada. Nossa convidada. Eu faço questão de sempre chamar a Nina, que eu acho que a Nina representa muito bem. Ah, então por que você não chama mais? Porque agora ela não tem agenda, né? Eu sou importante, não tem agenda. Nina Abreu, boa tarde, bem-vinda. Bem. Tudo bem, cara? Obrigada, Everton. Já fiz uma prévia com os meninos aqui. É, eu só sou quem eu sou por causa de todas as soluções e problemas que eu tive com cada um de vocês. Muito, muito obrigada. E chame quantas vezes você quiser, quantas vezes der. Eu adoro representar e acho que está ótimo esse espaço que você está dando para a gente. E representa muito bem, Nina, porque nós estamos falando de uma história de Nina Abreu na Federação que durou décadas, né? 27 anos. 27 anos que a Nina lidava diariamente com homens educados, mas com homens que não eram educados e que destratavam a Nina, que brigavam com a Nina. E a Nina sempre muito firme, sem perder aquele detalhe, endurecer sem perder a ternura. Sempre foi muito dura, mas sempre dentro da regra do jogo, né? Perder a ternura, jamais. É verdade. Então, a Nina está aqui representando, mas ela já representou outras vezes aqui, sempre nossa convidada, é muito legal recebê-la. E a você que está aí do outro lado, a gente sabe que muito mais do que uma mensagem aqui de Feliz Dia das Mulheres, é a gente fazer diariamente essa transformação para fazer com que vocês vivam cada vez melhor, mais tranquilamente, que a gente possa contribuir. Vocês podem ter plena convicção de que nós aqui, que nos reunimos todos os dias a partir de meio-dia e meia aqui na tela da Band, todos nós aqui passamos diariamente por esse processo, sim, eu acho chato ficar usando esse termo, mas é uma verdade, de reconstrução, de desconstrução, porque a gente cresceu, a gente se desenvolveu e a gente seguiu até aqui numa sociedade bem machista. Eu sei que do outro lado tem muita gente dizendo que isso é mimimi, mas quem quiser ficar para trás, que fique, vai pagar caro por isso, não é o nosso caso. A gente está passando por um processo de mudança que é necessária e que pena que demorou tanto, mas que bom que está acontecendo esse processo. Hoje à noite tem Atlético em campo, Atlético Libertadores Milionários da Colômbia, lá na altitude de Bogotá, estádio lotado, Gabriel Marques e o Gabs. Fala, Gabs, tem informações, veja aí. O cara bobo ficou pra trás, mas o galo não pode dar bobeira. Hoje é dia de Libertadores, os primeiros 90 minutos do mata-mata contra o Milionários da Colômbia. Esse começo de temporada vem sendo muito bom, né? São 10 jogos sem derrota no ano, então com 7 vitórias. Então vamos trabalhar para que a gente possa manter esse número, aumentar esse número de jogos sem derrota. Sabemos que é de suma importância a gente não perder aqui. Não perdendo aqui, a gente leva uma vantagem para a nossa casa. A altitude de Bogotá, com seus 2.500 metros acima do mar, pode estar mexendo com a cabeça do elenco. Mas o retrospecto do Galo na Colômbia também está nas alturas. Palco do jogo de logo mais, o Atlético visitou o estádio El Campín 3 vezes, com 2 vitórias e 1 empate. A última partida foi em 2019. 3-1 em cima do La Equidad pelas quartas de final da Copa Sul-Americana. A altitude é sempre um fator que atrapalha, principalmente nós brasileiros, mas creio que aqui na Colômbia não atrapalha tanto como em La Paz, como em Quito. E essa questão que você está falando da folha de coca, né? Assim, é muito comum, é hábito deles deixar isso disponível. Então, assim, eu tenho que conferir que tipo de chá que vai ser oferecido para os atletas. Então, se, por exemplo, por via das dúvidas, aparece um chá lá, 7 ervas. Não quero nem saber quais são as ervas, não. Né? Tiro para não ter dúvida. O adversário vive um bom momento. São 4 vitórias nos últimos 6 jogos. Pela Libertadores, virou o placar dentro de casa contra a Universidade Católica, do Equador. A promessa é de um ambiente hostil. Nós vamos enfrentar aqui um El Campín lotado, né, Elia? É uma torcida de Milionários muito apaixonada. E
informações que tivemos aqui é que todos os ingressos já esgotados. Mas o Galo está acostumado com esse tipo de jogo. Além da ausência de Bruno Fux, que trata de uma lesão no pé, o Galo teve um desfalque de última hora. O meia Zaracho segue na Argentina em luto pela morte do cunhado. Pedrinho, mais uma vez, deve ser o titular na posição. Vem evoluindo cada jogo, claro, tem muito a melhorar. Em alguns quesitos que, como o Cudê fala, a gente nunca chega ao nosso performance perfeita, então eu busco evoluir isso. O provável Atlético vai a campo com Everson no gol, Saraiva, Maurício Lemos, Jemerson e Dodô, Alan de volante, Pedrinho, Edenilson e Patrick na meia, Hulk e Paulinho fecham a dupla de ataque. Ó, deixa eu falar sobre a importância desse confronto e o aumento substancial no nível de enfrentamento. Ale Oliveira, nível de enfrentamento hoje é muito maior em todos os aspectos. Físico, mental, tático, técnico, é um nível muito acima. Sua projeção para esse jogo... Olha, se você fosse o Cudê... Você vai fazer a sua projeção, mas se você fosse o Cudê, você fechava a casinha, você metia um meio campo mais fechadinho, tipo boca de bode, três volantes não, né? Na verdade, Otávio, com Alan, e aí você jogaria ali com Edenilson também, montaria esse trio para fechar as linhas e boca de bode, ô Alex? Boca de bode é porta de submarino. Porta de submarino. É. E em tradição também, né? Você tá falando de um time que foi 15 vezes campeão nacional da Colômbia, né? Então não tem nada a ver com o cara bom. Nada, ambiente, nada a ver. Tecnicamente você já disse aí. Eu não mudaria em nomes, mas eu acho que eu mudaria na postura, fundamentalmente até a metade do primeiro tempo ali, porque é onde normalmente um adversário desse porte parte mais para cima. É uma experiência até que o Atlético não está acostumado nessa temporada com esses novos jogadores e um time que parta para cima, exceto talvez o América ali no comecinho do jogo, no clássico, né, que veio para cima do Atlético, mas eu acho que eu não mudo o nome, mas eu mudo a postura. Eu trago meu time para ser mais compacto ali, ao invés de apertar a saída de bola, deixo o jogo um pouquinho mais lento no começo, deixo as linhas mais próximas, o adversário com a bola, até dar uma... E aí começa a jogar, evidentemente tomando seus cuidados, mas começa a jogar porque o Atlético é sim muito mais time do que o seu rival. A diferença, evidentemente, não é como o representante da Venezuela, mas basta lembrar que nessa mesma segunda fase preliminar no ano passado, esse Milionários caiu no agregado para o Fluminense por 4-1. Então depende do Galo. O que vai acontecer com o Milionários? Depende do Atlético, mas eu traria as linhas aqui mais próximas da minha área para deixar o jogo um pouquinho mais lento no começo. Daqui a pouco a gente segue, eu vou falar com a Nina, com o Elton, com o Thiago Valu e o Thiago Fernandes. Eu queria falar agora para quem está pagando juros abusivos com financiamento de carro, moto, van, caminhão, que você compra um e está pagando dois, mas aí você não sabe que está pagando dois. Há possibilidade de saber e fazer como o Walter Alves aqui, devia 50, pagou 5 e resolveu o problema? Como está aqui, ó, devia 5, aliás, pagou 5 não, pagou 10 e resolveu o problema, mas devia 50. A Maria Odália aqui que devia 18, pagou 1.800. Isso aqui são telespectadores do programa que assistem, que fizeram a consulta, porque a consulta é de graça para saber se tem juros abusivos. Então por que você não pode fazer a consulta? Você vai pegar o telefone e vai ligar agora para esse número aqui, 2566-2701, ou chamar pelo WhatsApp, que é o mesmo número, ou apontar sua câmera para o QR Code e já cai direto no atendimento. Aí você vai pedir uma consulta, você não vai pagar por ela, você só vai... Boa, faz a consulta para saber se tem juros abusivos. Pode ser num contrato que você já pagou, que você esteja pagando. Porque se nós identificarmos que há juros abusivos embutidos no seu contrato, tendo pagado, quitado ou não, ou no contrato em vigência, nós vamos dar o pontapé inicial para o processo e você pode receber de volta até 80% que você pagou de forma indevida. E se estão te ligando falando de busca e apreensão, não vai entregar não. Fala com a gente que a gente te ajuda. Então, não perca tempo. Pega o telefone e liga agora 2566-2701 ou chame através do WhatsApp, que é o mesmo número, tem um QR Code e vem para cá que a gente faz a consulta e resolve o seu problema. Você pode receber dinheiro de volta que pagou de forma indevida. Então, bora para cá, bora para cá. Ô, Nina, tava falando aqui de nível de enfrentamento. Pegou um cara bobo, primeiro jogo lá, ele chegou aqui no dia seguinte. E a gente criticou muito porque o próprio Edenilson e outros jogadores começaram a falar muito de displicência, de entrar em campo com nível de concentração mais baixo, uma coisa que eu falo muito, que eu acredito muito em nível de concentração, né? Num jogo como o de hoje, Nina,
com estádio lotado, adversário muito melhor, um adversário mais organizado. Você tem a questão do estádio lotado que mexe com o psicológico. A questão física, é um time que corre muito. Aí o nível de concentração, Nina, a gente sabe que isso faz diferença hoje, não pode oscilar, Nina. Faz muita diferença. Eu tive uma experiência muito pequena, né? Um tempo muito pequeno, né? Dentro, mas de fora mesmo, trabalhando na futebol federação. Feminino, no né? futebol feminino, mas de fora da federação, a gente via que tudo isso mudava. Muda a concentração para treino, muda a concentração para o jogo, muda a concentração de vestiário, que é uma coisa sagrada, que tem que ficar ali reservado. Sem dúvida, é um jogo de nível de concentração de 100% e é considerado como uma decisão. É uma semifinal, não é? É o início de uma decisão, Thiago Fernandes. Eu, se sou o Coudê, diferentemente do Alê, eu tranco com Otávio, Arla e Edenilson. Eu, se sou o Coudê. Você tá muito medroso agora. Tô medroso. Isso é o seu perfil. Não é medroso, não. Não é ser medroso. É só um pouco de cometimento, assim. Não, isso tá parecendo medo. Sabe por quê? É voltar bem vivo para decidir aqui. Então, eu, se sou o Coudê, atenção. Se eu pudesse trocar uma ideia com o Coudê, eu falo, ô, Coudê, mete o Otávio com o Arla e com o Edenilson. Porque aí você vai poder soltar seu lateral direito mais... Eles jogam muito pelo lado direito, de ataque. Então você prende um pouco o Dodô, solta mais o Saravia pela direita, deixa os homens de frente para trabalharem mais tranquilamente. Porque você vai ter três na frente dos zagueiros aqui. Eu acho que... Eu faria, não sei o que ele vai fazer. E você, Thiago Fernandes? Não, não faria isso não. Você tranca ou solta? Não, soltaria. Soltaria esse time. É tradição já. Soltaria esse time já. Que coisa. Porque, sinceramente, HG, o elenco está acostumado a jogar dessa forma. Os jogadores estão acostumados a jogar da forma como o Coudê gosta. Mas que a gente não vê treino, que eles ainda não tenham... Às vezes você está treinando jogar mais trancado. Não, mas por mais que eles ainda não tenham rendido 100% da forma como nós esperamos, eles já estão acostumados, eles já têm um padrão. E dá para ser defensivo com essa formação. Dá para ele recuar um pouquinho mais o Edenilson, dá para ele recuar talvez um pouquinho mais o Patrick. Ele pode fazer um time um pouco mais defensivo com as mesmas peças que ele tem em campo. Eu acho que você tá com um pouquinho de receio do Milionários, viu, HG? E não tá querendo admitir pra gente. Mas, sinceramente... Não, eu admito mesmo. Eu não apostaria de novo, né? A última vez que eu postei, eu já tô devendo almoço pro Elton. Tá? Eu aposto na classificação. Ei, devendo nada, almoço mas... pro Elton, vírgula, colega. Devendo pra turma. É pra equipe. Ué, é pra todo mundo. Eu não fechei acordo pensando só em mim, não. Inclusive o João, que tá ali todo dia também. João, como diria o CR7. Ô, Elton. E o PA também. Ô, Elton, justifica a minha... Sua preocupação? A minha preocupação? Eu acho que justifica por ser em Bogotá. Você concordou com ele? Puxa, eu tô surpreso. Por ser em Bogotá, por existir uma pressão muito grande... O Milionários é uma equipe que tem uma torcida muito grande, muito apaixonada. Em Bogotá é a maior torcida, está entre as três maiores torcidas da Colômbia. Então, a pressão que o Atlético vai ter hoje é exatamente a pressão que o Edenilson sentiu falta na primeira partida. Então, hoje é uma possibilidade gigantesca dele mostrar o melhor futebol dele, que ele ainda não apresentou jogando pelo Atlético. Mas você entraria com três volantes? Não, eu manteria o time do Atlético jogando da maneira que está sendo feita. Eu colocaria a escalação real que o Gabriel colocou aí na reportagem dele. Manteria essa escalação, essa formatação. Lembrando que no jogo passado contra a Católica, o próprio Milionários demonstrou as suas fragilidades, principalmente no primeiro tempo, quando a Católica de Quito conseguiu sair vencedora. O Milionários só virou a partida, mesmo com toda a pressão exercida pela torcida do Milionários, quando a Católica teve um jogador expulso. E ela foi pra frente, pra cima da equipe do Milionários, tentando buscar o resultado. Quem tá mostrando a fragilidade então, é você, irmão. Hoje, o Atlético poderia sim encarar de frente a quem equipe tá mostrando Milionário. Fragilidade é você. Você me desculpa, Elton. Eu sou seu fã número um. Não. Sou... O quê? Não é, não. Qual que é o número um? Eu. É o número dois. Agora, você falou que concorda com o Urso. Sabe, o gulosão? Eu concordo com a preocupação. A preocupação, mas ele colocou o Otávio não, no time. Eu não coloco. Uma coisa, então eu você tô não com o Thiago. Então discorda. Não, eu concordo com a pressão e com a preocupação. Que loucura. Não, por quê? Bom, você é o Fred do Desimpedidos, não, irmão? Não, você tem que... Você tá passando sabonete em todo mundo. Por que você não pode ter preocupação?
Ele falou que põe o Otávio. Você eu põe não o, Otávio, ponho o Otávio. Então você discorda dele. Não, eu concordo com a preocupação. Poxa vida. São coisas diferentes. É necessário ter uma preocupação. Poxa vida. Agora, eu odeio mais o poxa vida do que o amigão. Não, quando ele fala poxa vida, tem que se mudar de socar. Sabe o que acontece? É que toda... Cara, é que vocês não sabem aí de casa. Eu fico daqui, aí eu me afasto. Quando o Elton tá falando, eu vou correndo o olho na turma aqui. Aí quando chega no Valu... O Valu tá com um sorriso de canto de boca, meio de deboche. Não. E que eu não tô entendendo por quê, Valu. O que que acontece, não, eu Valu? Mexeria... Boa tarde, boa né, tarde. Primeiramente. Boa tarde, telespectador. Eu mexeria no time. Eu colocaria o Rubens, acho que ele é o melhor marcador, principalmente do lado que o Milionários mais gosta de atacar. Sacaria o Pedrinho do time. E aí é uma questão mesmo de física, embate físico no meio campo. E colocaria o Igor Gomes. Traria o Edenilson para o meio e deixaria o Igor Gomes ali ocupando a faixa direita no mesmo sistema do Coudet, sem mexer no desenho, só para início de conversa, né? E, como disse o Alê, eu adotaria uma postura, não o ônibus totalmente lá atrás, mas vamos ver os primeiros 15 minutos do Milionários com a bola ali, com um contra-ataque. Você tem uma direita, você teria um lado direito com muita velocidade com Edenilson e Saraiva. E Saraiva é ótimo. Saravia. Tolerância zero. Tolerância zero. Você falou que você sacaria o Pedrinho? Sacaria. Mas não é nada. É uma questão de característica do jogo. Tá, com o Igor Gomes, tá? É uma questão de característica. Time mais físico. Que eu acho que o jogo vai exigir isso. E sem o Dodô, né? E com o Edenilson. Sem o Dodô, qualquer escalação. No meu sistema, você que é um grande conhecedor do futebol. No meu sistema, se eu coloco Otávio, se ajuda o Edenilson, Alan e Edenilson, o Edenilson, e aí eu saco o Pedrinho, trabalho com Patrick, Paulinho e Hulk. Bom time. O Edenilson faria esse papel de articulador? Eu acho que você ajuda o Edenilson. Eu acho que o Edenilson está sobrecarregado nesse meio campo. Porque você tem um montão de dublador no momento defensivo, e aí sobra para o Alan, que é o mais posicional, e para o Edenilson sair na caça. E se você coloca mais um volante, você ajuda o Edenilson. Você deixa o Edenilson mais saudável no momento em que o Atlético tem a bola, ok? Mesmo assim, eu discordo de você e também discordo do Valu. Tá tudo certo. Evidentemente. Você discorda do Valu? Sim. Isso porque, é raro, né? Porque eu acho que para você... Dodô é uma boa opção. Modifica... Não, o do Rubens e o Dodô é uma boa briga. Então, porque você não concorda. Você concorda. Não, do Igor Gomes, eu vou não, discordar. Não, mas é que a questão do Dodô, só tem uma pequenina discordância com o colega Valu, que o que o Dodô tem de melhor... A marcação. É exatamente a marcação. E aí isso não desconsidera a qualidade da marcação do Rubens, não, tá? Sim. Mas o que ele tem de melhor. Então, na minha cabeça, se o Coudet ouvir o HG e meter esses três jogadores aqui na frente da defesa, soltando um pouquinho o Edenilson e soltando um pouco o Saravia, faz muito bem o apoio, ele prende mais o Dodô. Vocês estão entendendo meu raciocínio ou tá difícil? Sim. Porque se tiver difícil, eu desenho. Um ano de programa quase. Hein? Em um ano que a gente tá aqui no programa quase. Não, mas tem lógica o que ele tá falando. Tem lógica. Mas é lógica? Ah, não. Nem a lógica dele. Pra mim, o Atlético não deve entrar com esses três ou não. Mas é isso. Pra mim, não tem que entrar nem com o Igor e nem com o Otávio, porque você tá falando de um time que é pior do que o seu. Sim. E se o time é pior do que o seu, você tem que se impor, mesmo com algumas alterações, como no início, que ele gosta de marcar lá em cima, deixar o jogo um pouquinho mais lento, mas você tem que se impor. Você vai fazer isso quando você for enfrentar um time que é melhor que o seu, aí você pode modificar um pouco. Pra enfrentar um time que é pior que o seu... Mas vai ser difícil encontrar um melhor hoje. Mas aí eu tô falando de uma oscilação do Atlético, né? Ainda nesse começo de temporada. Dois, três, no máximo. Eu tô pensando... Já ainda não tá com o sistema encaixado. Exatamente, eu tô pensando no desafio. Eu tô pensando no desafio. Sabe por que eu escalei esse time mais físico, Léo? Eu gosto da escalação do Valu, hein? Acho boa. Da minha, você refutou completamente. Não, eu tô impressionado com a sua vontade comigo. Jogo longe. Impressionado. Eu tive a curiosidade, eu não tenho paciência como Eduardo Panza, que assistiu vários jogos, aí você aumenta a velocidade ali e vê e tal. Eu não tenho paciência para isso, eu assumo. Mas o que eu vi é um time muito físico. Você está prestando atenção que na minha escalação eu coloco um time muito físico? Sim. Agora, minha escalação tem um problema, que é por isso que eu perguntei, o Alex Oliveira, que é de... Bom, com a bola, e aí, como você não tem o Pedrinho, no meu esquema o Pedrinho está fora. Como do Valu, só que o Valu falou você colocaria o Otávio. Eu colocaria o Otávio com o Alan, o Edenilson e lá na frente o Patrick com o Paulinho Hulk. De um lado, Paulinho Hulk. E aí
fazendo com que essa bola, eu trabalharia meio que como o Edenilson. É, articulando. Não, mas é você. Postando nos homens de frente. Você ajuda o Edenilson muito assim. Então, o Edenilson já fez isso, né? Já fez isso várias vezes, trabalhando no Internacional mesmo, com dois volantes e ele sendo esse articulador. Ó, daqui a pouco nós vamos voltar a falar desse assunto. Temos informação hoje, né, Thiagueiro? Temos. É, Atlético Cruzeiro América. Atlético Cruzeiro. Atlético Cruzeiro. Leiloca falou, hein? Então, daqui a pouco. Okay. Vamos falar também da questão dos estádios, hein, Valuzão? Vamos voltar, porque o Ronaldo deu declarações sobre a questão do Mineirão. Sim. Ah, mas de novo, o assunto é o assunto do momento, sim, ué. Então, peraí que nós vamos falar. Mas deixa eu falar aqui de um assunto muito importante, vocês precisam se ligar. Aniversariante que está completando 55 anos e é nesse final de semana. Então, parabéns para a CNR. Palmas para a CNR. Parabéns, e o homem do preço baixo está aqui, grande Rogério Sotero. Boa tarde, Rogerão. Estamos aí na luta, graças a Deus. Você está vindo de onde? Hoje estou vindo da loja Vice-Pressa de Contagem. A última vez deu um samba ali, não estava aí, mas deixa para a próxima a gente fazer. Vamos fazer. Vamos fazer. Estou vindo da Vice-Pressa de Contagem, 25, como eu sempre digo, uma loja ampla. O estacionamento lá é facílimo, chega com facilidade, entendeu? Estaciona mais fácil ainda, é gratuito e recolhe a mercadoria na hora, se você quiser. Ou o programa entrega também, né? É claro, né? Ô, Rogério, normalmente em período de aniversário, né? São centenas de ofertas abaixo do preço de custo. Abaixo do preço de custo. E aí, Rogério, eu queria que você me explicasse sobre essas ofertas que acontecem de 3 em 3 horas nas unidades CNR. Deixa eu explicar para quem está assistindo, é muito simples. A CNR vai completar 55 anos de idade, perfeito, de fundação. Nesse próximo final de semana, nós vamos entrar com uma campanha fortíssima para quem está construindo ou reformando, como o Everton já falou, com ofertas abaixo do preço de custo. Funciona assim, ó, vamos abrir as lojas aqui na Grande BH às 6 da manhã do sábado e fechar às 9 da noite, e no domingo às 8 da manhã e fechar às 8 da noite, tá certo? Ofertas de 3 em 3 horas, são blocos de ofertas, centenas delas abaixo do preço de custo. Você que está construindo ou reformando não pode perder essa oportunidade de jeito nenhum. E para a turma de Varginha, lá no sul de Minas, nós abriremos lá a partir das 10 da manhã e fecharemos às 10 da noite e abriremos no domingo às 13 horas e fecharemos às 19 no Via Café Garden Shopping. Então você de Varginha também não perca essa oportunidade. Quem não sabe mais sobre a campanha tem toda a informação aqui no Televendas, no WhatsApp, entendeu? E são realmente ofertas imperdíveis. Eu tenho o prazer de anunciar o aniversário de 55 anos, o aniversário de 50 anos. Eu já estava aqui ao lado do Rogério, a gente sempre falando de CNR. E que história maravilhosa, né? 55 anos da CNR. Preços abaixo do preço de custo, só no Super 55 anos da CNR, sábado de 6 às 9 da noite, domingo de 8 às 8 da noite, CNR da Reforma à Construção, BH Nova Lima, Contagem Betim e Varginha. E você que não tem unidade na sua cidade, vem cá comprar que a gente entrega pra você. Um abraço. Obrigado, parabéns pela sua história nos 55 anos de CNR. Obrigado, gente. Valeu. Obrigado, Rogerão. Pessoal, vamos pro rápido intervalo, é o tempo de você. Hein? Ele trouxe o primeiro azulejo. Sim. Quantos anos já de CNR? 16 anos de idade. 16 anos na CNR. É uma história, né? Que se mistura. A caverna trouxe a caverna. Eu vou para um rápido intervalo. Daqui, atenção. Daqui a pouco, na volta, vamos falar do Cruzeiro também, questão dos estádios. Vamos falar aqui com o Thiago Fernandes. Informações de Cruzeiro e Atlético. É tudo na volta. Até já.
Volta, volta, volta pra cá. Deixa eu falar da Oriental Médica aqui pra você. Atenção, atenção. É a Oriental Médica, simplesmente o melhor colchão do mundo. A tecnologia Ultra 4X Plus, o que já era excepcional, ficou ainda melhor. E se você que está aí do outro lado pensando, eu devo ou não comprar um colchão Oriental Médica? Você deve sim, porque você vai levar para dentro da sua casa o que há de mais avançado com a tecnologia Ultra 4X agora Plus, que é uma grande novidade para você. O que era bom, de fato, ficou muito melhor, porque é considerado pelos especialistas como o maior, o mais avançado sistema de amortecimento, de conforto, para você dormir, ter um sono reparador e acordar ainda melhor. Então, você vai se surpreender, vai ligar agora para o 0800 038 2000, agendar uma visita. Everton, para comprar eu tenho que agendar uma visita? Não, não precisa. Mas quando você agendar a visita e for até a nossa fábrica, conhecer a nossa linha de produção, você vai entender melhor por que o nosso colchão é o melhor do mundo. E porque e tudo isso que eu falo é atestado com o selo do Inmetro, dos órgãos fiscalizadores mais sérios do país. 0800 038 2000, pelo WhatsApp 992160262, agende sua visita, vá até a fábrica, conheça, vai ser um prazer recebê-lo para um café e você vai ganhar um brinde surpresa se for nos visitar. Então, fale agora conosco no 0800 038 2000 ou se quiser comprar direto sem nos visitar, também fique à vontade, também no 992160262. Oriental Médico, nossa especialidade é cuidar do seu sono. Falando em colchão Oriental Médico, que eu ofereci para o Ronaldo Nazário, o Cruzeiro perdeu dois mandos de campo por causa daquela confusão no Clássico. A decisão do tribunal não altera em nada o jogo deste final de semana contra o América na Arena do Jacaré. Então a gente vai falar disso porque o tribunal pesou a mão e, quer dizer, eu nem sei se pesou a mão, né? Tem gente que acha que não foi tão pesado, tem gente que esperava até que fosse uma punição mais pesada e tal. Ô Nina, você que tem uma grande experiência, pelo ocorrido no Clássico, você acha que o tribunal pesou a mão ou nem tanto? Nem tanto, né? Você já viu casos muito mais. Sim, e na minha opinião, né, particular, teria que ser daí para mais, né? O que a gente viu foi um show de horrores, né, Everton? Eu teve um exato momento, eu comecei a chorar em frente à televisão, porque, gente, imagina vocês ali que estavam presentes, aquela situação definitivamente desconfortável e a gente precisa cada vez mais punir para a gente ter um retorno mínimo desses torcedores que vão fazer esse tipo de baderna no estádio. Eu acho que a punição, apesar dela bater forte no clube, ela chega sim ao torcedor e eu acho que foi uma punição boa, não exemplar. Eu esperava mais, não acredito que tenha errado a mão, não. Olina, você acha que as pessoas que vão ao estádio, elas estão mais belicosas, mais impacientes, mais radicais? Ou o fato de termos, todo mundo hoje tem um telefone na mão e filma, tem muitas câmeras na transmissão que flagram muita coisa. O torcedor barra baderneiro, ele está mais ácido ou o fato de termos muitas tá câmeras exposto, é que demonstram mais, ele está mais exposto? Eu acho que é um efeito Tostines, né? Porque que aparece mais, eu acho que são as duas coisas, os ânimos estão inflamados. Pós-pandemia, questões políticas, a questão do clube, né, passional, sempre foi muito, muito acirrada, em Belo Horizonte ainda mais. Então, e somado a isso, agora temos as câmeras, as redes sociais que mostram mais, evidenciam mais esse tipo de crime, esse tipo de violência. Então, são as duas coisas caminhando juntas numa velocidade muito grande. A captação, a divulgação e sim a violência, os nervos acirrados em um ambiente com nervos acirrados, entendeu? A gente viu o Carnaval de Belo Horizonte sem registrar violência. Por que que no campo de futebol tem que ter a violência? Por que que tem que ter essa coisa? Eu acho que envolve muito o passional, a torcida do Atlético é desesperada para ver esse investimento reverter e a torcida do Cruzeiro desesperada para se manter, querendo se valer e se valendo da presença do Ronaldo, que tirou o time de uma condição ruim. Então, todo mundo querendo aparecer muito, nesse combate, né? Nessa competição. Acho que as duas coisas estão acontecendo. E a impunidade, né? Porque a gente viu a imagem de várias pessoas cometendo crimes e não aconteceu nada mais uma vez. É mais fresquinho porque vende mais ou vende mais porque é mais fresquinho? Está sempre fresquinho. É aquele efeito dos agora, times, uma questão de uma pessoa absolutamente ignorante, ok? A organização e a responsabilidade do evento era do Cruzeiro. Mas a torcida do Atlético também aprontou.
né? Não cabe punição, porque a responsabilidade é do Cruzeiro? Cabe, cabe. Eu acredito também, aí uma pessoa, né, sempre questionei envolvida na circunstância, questionei. Se brigam tanto pela torcida dividida, os ônus também têm que ser divididos. Veio o bônus, entrou todo mundo, vem o ônus e paga todo mundo por isso. Né? É um absurdo você ter que falar em jogos com portões fechados, mas um absurdo maior ainda é você pensar que morre alguém num estádio porque tomou uma pilhada na cabeça. Não, tentaram jogar nesse jogo aí, tentaram jogar um cone só na hora tacaram que eu chorei, uma bomba no Pessolano. A bomba no Pessolano. E só não conseguiram porque a tela era muito alta e o cone é mais pesado. Foi muito triste. Senão teria passado. Vocês estavam lá presencial? Eu não estava, mas eles estavam. Não foi horrível de ver? Você não apavorou, não? Eu apavorei. É, pela televisão já foi assustador. Imagina quem estava no estádio. Eu, se tivesse, estaria no gramado, né? E seria aquele desespero ali de organização. O fotógrafo tomou uma copada, né, Thiago? A gente Ô, Valuzão, você acha que o tribunal pesou a mão ou nem tanto? E aproveita para me falar o que está no regulamento, que o Cruzeiro pode jogar uma distância superior a 50 quilômetros. Ou seja, pode jogar em Sete Lagoas. É, inclusive, até para a título das semifinais, essa punição não valeria já para esse primeiro jogo do Cruzeiro. Eu só acho que, assim, mais uma vez, o Alê é muito assertivo. Jogou alguma coisa no gramado, no campo. Não é de hoje que, felizmente, já começaram as punições, né? Que antigamente era rádio, pilha e nada acontecia, seguia o jogo normal. Mas eu acho só que é um precedente muito perigoso para quando o visitante também tem... Aí eu não estou falando que a parte da torcida do Atlético lá fez a baderna na mesma quantidade, tá, gente? Fez também. E aí a gente tem até testemunhas aqui, tanto o Thiago Fernandes quanto o Elton Novaes viram também objetos serem atirados do torcedor do Atlético que estava presente. Eu acho só que é um precedente muito perigoso para o visitante baderneiro. E a gente já viu bastante em jogos, por exemplo, de Série A, torcidas de fora que vêm aqui nos jogos onde Atlético, Cruzeiro ou América são mandantes, fazem baderna, acendem sinalizadores e etc. Mas... a Federação Mineira, que já tomou decisões como, por exemplo, jogadores irregulares em uma equipe e a equipe apenas sofreu uma multa. A decisão com relação ao regulamento das semifinais ser comunicada na última rodada toma essa decisão por conta desse asterisco, repito, um precedente que eu acho perigoso com relação ao visitante. Cabe recurso, né? Cabe recurso e o Cruzeiro poderia pegar até 10 jogos, né? E acabou pegando 2 e ainda cabe recurso. É importante a gente agora falar. Mas brando, hein, HG? Pois é, acho que eu te perguntar, porque eu perguntei o Valor se a mão do tribunal pesou. Tem gente que imaginou que fosse, que a punição pudesse ser menos branda, um pouco mais radical e tal, mas... Não acho que foi tão. Achei uma punição muito leve pro que aconteceu. E eu tô com a lei. Se é possível que Atlético e Cruzeiro fossem punidos. Não só o Cruzeiro, o Atlético também tem que ser punido. Porque o torcedor do Atlético foi lá e fez um papel ridículo no Independência. Eu briguei bastante aqui no dia achando que esse tipo de jogo nem deve ser disputado mais no Independência, porque eu acho, com duas torcidas, é óbvio. Porque eu acho que isso acaba gerando o que nós vimos naquele dia. Então, sinceramente, HG, para mim é uma punição muito branda. Os dois clubes deveriam ser punidos, os dois clubes deveriam perder mandos de campo e que fossem, no mínimo, os 10, que são Thiago, o máximo ali, você o não acha que é uma falência do mecanismo esportivo? Quando não, a gente falência pega, da sociedade. Quando a gente pega e fala assim, não pode ter mais jogos aqui. Ou seja, a gente não consegue fazer um evento esportivo dentro do Independência com a torcida de Atlético. Dá pra fazer. Mas eu acho que é uma falência da sociedade. Né? Sabe por quê? Dá pra também. Fazer. Mas ali vai precisar de mais segurança. Vai precisar de mais gente pra identificar. Vai precisar de mais recurso pra colocar mais câmeras pra identificar as pessoas. Sim. E quem tá disposto a tirar dinheiro do bolso pra fazer isso? Porque ninguém. Todos nós, o América, que é o dono do estádio, não tá. O Cruzeiro, que foi o mandante do jogo, não tá. Se fosse o Atlético lá no estádio, ele também não estaria. A Federação não está. A CBF não está. Ninguém tá disposto a mexer. Já, o detalhe é que nós já assistimos jogos com uma torcida com problemas também. Então, sim. Mas já assistimos jogos também com as duas torcidas. Sem problema. Sem problemas. Exatamente. O RH tá muito falido, né? Não, eu já entrevistei várias vezes o Coronel Trant. Várias vezes. E todas as vezes que entrevistei o Coronel Trant, eu perguntei,
dá para fazer. Inclusive, no World com duas torcidas, ele disse, dá, não é o ideal, mas dá. Mas dá. É então, difícil assim, demais. É, não, mas o especialista em segurança pública me diz isso. Eu não posso chegar aqui como um leigo e, da minha cabeça, tirar algo diferente. É que nesse formato são o quê? 5, 10% de ingressos? Dá 1.800 ingressos. 10%, 10% não vai à família brasileira torcer na condição de visitante. 10% claro que não. Vai à torcida organizada. Então você está premiando quem faz a bagunça. É densa a discussão. É muito densa. 10% eu nunca vi um cara aí com o filho, com a esposa, com a avó e com a sogra ir lá nos 10%. O cara que vai nos 10%, ele vai preparado para a guerra. De então eu estou premiando o cara que faz a bagunça. Mas eu acho que não é tão generalizado, porque pais também vão, né, junto com os filhos, mesmo sendo 10%. Mas tem pai maderneiro também. Claro, gente, mas enfim. Eu já fui na porção dos 10% e não fiz arruaça. É, então, pois é, o valor já foi nos 10%. Mas você acha que você é a exceção ou a regra? Não, eu só estou falando que não dá para generalizar. Não dá para generalizar. Tudo bem, mas você acha que você é a exceção ou é a regra? Não. Eu acho que a gente não dá para a gente qualificar. Em São Paulo, esses ingressos nem são comercializados. Esses ingressos saem direto do clube, direto para organizado. Não tem nem... Se você quiser ir, você não vai. Aqui também isso não ia dar certo, porque tem o sócio torcedor. Eu acho que a gente qualificar o serviço como mal feito apenas e a ferramenta é uma sacanagem, porque não dá para colocar a culpa no Independência. Não dá para colocar a responsabilidade tão somente em quem faz a segurança. Não dá. A gente precisa, a gente cada vez mais, essas discussões são muito importantes, porque a gente precisa refletir. A gente precisa refletir. A regra chega quando a gente não consegue acordar. Aí vem a regra e a gente ainda assim derruba a regra. Isso precisa muito ser conversado, Everton. Muito, muito, muito mesmo. Eu também acho que o assunto, quando ele é amplamente debatido, acho que as possibilidades elas aumentam, elas se ampliam e fica mais fácil tomar decisões, né? Então, eu recebi uma opinião aqui de um telespectador dizendo aqui, ó, passar a bloquear a renda total de jogo. Aí vai ver que para com isso. Doeu no bolso. A juiz relatou na súmula, renda automaticamente bloqueada. Aí o clube já teria automaticamente, poderia ter automaticamente um problema muito maior. Muito. Né? Porque é o seguinte, já nota-se, isso não fez com que o fato não acontecesse, mas já nota-se, por exemplo, se as pessoas estão no estádio e alguém comete algum tipo de ato de injúria racial / racismo, você já vê outros torcedores apontando o dedo e mostrando. Se atira alguma coisa e prejudica o time, até membros da mesma torcida, você tem gente que aponta o dedo e diz, é aquele ali. É. Né? Só que nesse clássico, é que foi tanta gente atirando tanta coisa... Na cachoeira. Que só as câmeras foram identificar mesmo. E aí, identificando, ninguém está dizendo que você tem que pegar um torcedor que atirou um copo de urina no gramado e colocar numa cela junto com um serial killer. Não é isso, não. Não. Querido, você não vai mais pro estádio. Não, e tira ele na hora. Sabe? Você acabou, vamos embora. Vem me dizer que não dá para controlar a entrada de torcedor. Dá. Claro que dá, querido. Você não tem que ir pra delegacia, não. Mas a gente vai fazer um sistema, usar um sistema aqui. Aqui você não vem. Que você não entra no estádio mais. E vai limando esses caras do estádio. Isso. Vem dizer que não dá para fazer. Agora, a CBF quer. Os clubes querem. Quem que tem que pagar essa conta? Então, por isso eu vou ao encontro do que disse a Nina. É um negócio que tem que ser amplamente debatido e buscar alternativas. Agora, isso gera um custo. Quem vai querer pagar? Os caras não querem pagar a arbitragem. Que nem no... A CBF não quer pagar a arbitragem. No Allianz Parque já tem aquele... Você já entra com a tua cara, né? Já vai com... Do Atlético faz aquela leitura também. Facial, né? Facial, né? Aí você já tem a identificação exatamente. Ali. Não, do não isso aí... também vai ter na MRV. Não, e você fazer essa... Não é leitura facial, não. É outro nome. É alguma coisa... Reconhecimento facial, é isso. Então, o reconhecimento facial, ele tem uma vantagem, sabe o quê? Que ali, meus amigos... A justiça pode pegar até bandido, a justiça pode pegar gente que está sendo procurada, entendeu? Então tem que colocar isso para ontem nos estádios, para ontem nos estádios. Agora, vem me dizer que não dá? Dá. Vem me dizer, não custa tão alto que não dá para fazer, para. Para caminhar junto, o cara, ele não vai comparecer na delegacia, isso não funciona. Por que que não funciona? Ele tem que funcionar, ele tem que ser barrado aqui, tem que ser, sim... induzido ou levado a se apresentar na delegacia. E a Polícia Civil não se apresentou, vai atrás do cara. As ferramentas
precisam funcionar em conjunto, que vai dar certo. Eu ainda acho. Vai dar certo. De verdade, embora todos discordem de mim, eu acho inconcebível que o clássico desse esporte seja disputado no Horto. Mas é por N motivos. Mas eu acho que por motivo de segurança, tem a questão de ponto cego no estádio. Eu acho que, cara, sinceramente, da forma como ele se apresenta hoje e do jeito que ele entrega o espetáculo hoje, não dá para que ele seja disputado lá. Eu discordo. Eu também discordo. O ponto cego é um problema. Não, problema não, absurdo. É um problema. Isso é desde o primeiro momento. Agora, eu não posso colocar isso, sinceramente, cara. Eu não posso colocar a culpa no estádio. É. Não posso mesmo. Quando você ia ao estádio, você atirava as coisas no gramado? Claro que não. Você, Valu. Não. Você, no Mineirão. No Morumbi nem dá para jogar no gramado. Você, Alex. Então, cara, eu não. Nenhum de nós aqui, você perguntar aqui no suíte, tem 18 pessoas aqui, ninguém atira nada no gramado. Vai pro estádio, fica puto, quando seu time tá mal, xinga e o caramba, discute com o torcedor lá, mas atirar coisa no gramado, sair na porradaria, chamar, praticar de racismo, então não. Não. Então, o problema não está no estádio, o problema está no cara que pratica o ato que não deve praticar. Deixa eu dar um recado, e esse ato aqui você tem que praticar. Atenção, atenção, galera, o Carbig.com não para de inovar e nesse mês de consumidor eu vou oferecer para você um plano inédito para comprar seu carro seminovo. Atenção, hein? Eu tô falando do plano Big Alívio. Você compra seu carro seminovo agora e só paga a primeira parcela no ano que vem. Tá vendo só? É isso mesmo que você ouviu. Você só paga a primeira. Você paga a entrada e parcela só em março de 2024. E ainda, atenção, customiza as parcelas de acordo com seu bolso em planos de 36 ou 48 meses, 48 mensais. É ou não é um big alívio para o seu bolso? Então, muita atenção. Tem mais, porque todos os carros com 2 anos de garantia em todo o Brasil e vários carros com IPVA 2023 já pago. São várias ofertas de vários modelos, de várias cores, para você escolher, porque nós temos o maior estoque de Minas Gerais, com garantia e procedência de concessionária. Big Alívio Carbig. Acesse todo o estoque agora em carbig.com ou aproxime seu celular daquele QR Code que está lá no cantinho e consulte condições Carbig com seminovos do grupo Carbel. Lembrando que no trânsito, escolha a vida. Muita atenção. Vai comprar seu seminovo na Carbig, tá? No carbig.com e começar a pagar só em março de 2024. Então acesse agora carbig.com ou aponte sua câmera para aquele QR Code lá e vem com a Carbig. Essa é boa demais. Vou para o intervalo. Thiago Fernandes tem informações daqui a pouco. Vamos falar ainda sobre a questão do Cruzeiro, essa questão de envolvendo o estádio e tal. Dentro de instantes. Não saia daí porque tem informação importante na volta. Até já. Olá, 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 olá. Chegando agora para intervalo premiado, vamos ver quem é que eu vou fazer sorrir, Fabrício, porque hoje tem sorteio de patati patatá. Pois é, só mandar um print da sua inscrição aqui para o Bandzap. Par de ingressos, trago aqui, eu espero que ainda neste break, que eu tenha a habilidade de poder abrir aqui e olhar sem que o Bandzap trave. Então, mais uma vez, print da sua inscrição aqui no Bandzap. Manda seu nome completo, salva o seu contato, que nós vamos ver quem é que vai acompanhar show de patati patatá. Se não me engano, fim do mês, a gente tá chegando. Então, ó, aproveita para já mandar a sua inscrição aqui que eu trago no fim do break, né? Vamos lá, então. No balão mágico. Ah, Fabrício, alegria, né, cara? Ser criança é bom demais. Meu Deus, cara, tá louco. Meu Deus do céu. Saudade, saudade, tá maluco, cara. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, trazendo aqui mensagens. Quem mandou mensagem? Ana do bairro Piratininga manda feliz Dia das Mulheres para a Dona Laura, avó do meu esposo, que também está fazendo 90 anos hoje. Pô, data legal que a Dona Laura nasceu. Quem mais mandou mensagem? O Mozart do bairro Europa, Venda Nova, falou que abraço a todos, espero que o Cruzeiro fique realmente entre os 10 primeiros do Brasileirão, mas não é isso que estamos vendo na prática. Valeu. Quem mais mandou mensagem? Foi o Maurício, falou: feliz Dia das Mulheres a todas as amigas do Centro de Convivência de Coronel Fabriciano. Quem mais? O Leonardo Mariani, do Castelo, está questionando aqui. Por que que o Vargas não teria vaga de titular para esse jogo? Muita gente até criticou o Vargas. Ixi, rapaz, 30 segundos, será que eu consigo, velho? Meu Deus do céu. O Andrezão, acho que eu vou ficar devendo, cara. Meu Deus do céu, velho. Travou. É isso.
Eu vou entrar em contato com o vencedor aqui do Patati Patatá. Pode ficar tranquilo, amanhã eu anuncio no primeiro break, vai ficar tudo certinho. Valeu, galera, brigadão, um abraço. Tem informação. Puxa, acabou com a música. Ele não gosta muito do seu. É a lei do silêncio, lei do psil. É. Não queria atrapalhar o telefonema, hein? Um minuto de silêncio aí, ó. Tá legal. É o canarinho da Praça Nossa. Aqui. Ô, Thiago, faz uma gentileza pra mim. Ouve Chega. Esse áudio aqui, dessa fonte aqui, que você sabe, e repassa a informação sem citá-la, por favor. Clica aí no finalzinho aí. Ouve esse áudio aí pra mim. Uma informação importante que acabou de chegar, que envolve o Cruzeiro. O Thiago está ali ouvindo, daqui a pouco eu repasso para vocês aqui a informação. Porque agora vamos falar de renda nos estádios. O bordeiro do Campeonato Mineiro está dando o que falar. E a gente vai mostrar aqui Atlético e Cruzeiro, tá? Bordeiro do Campeonato Mineiro. Renda bruta total de Atlético e Cruzeiro. Renda média, né? Renda líquida total. Renda líquida média. E média de público. Então veja vocês aqui. O Atlético colocou mais torcedores no estádio e ganhou menos. Né? Aqui, ó, o Cruzeiro, se você analisar, isso aqui veio de, isso aqui é documento, tá, gente? Não estamos inventando informação, não. Isso aqui endossa o que o Ronaldo tá pregando. Então, olha o clássico aí, mostra aí, André, por gentileza. Olha aí, ó. Só para ter uma ideia, Cruzeiro e Atlético no Independência. Renda bruta, 831, líquida, 526, total de despesas, 305, e para um público pagante de 2.499. Agora olha lá a renda bruta de Atlético e América no Mineirão. 1.094, uma renda líquida de 507, mais baixa do que a do Cruzeiro. Total de despesas, 587 no Mineirão, 305 no Independência. O Mineirão... Qual o ticket médio? Presta atenção. O Mineirão, aqui, é a despesa com o Mineirão, é esse número aqui que precisa, eu acho que isso aqui endossa o que o Ronaldo vem defendendo. Eu quero trocar essa ideia com vocês, tá? Ouvi-lo sobre isso. Porque aqui a renda líquida ficou em 507 e o total de despesas que você tem que deixar no Mineirão, 587. Então o total de a despesa é maior do que você HG, tem de renda. O ticket médio também era importante estar aí, viu? Ticket médio. Pra gente o fazer uma análise. O ticket médio, se o André puder soprar, é fácil. Se puder te soprar aí, é. Deixa aí que eu calculo. O André tá buscando, tá. Aqui o ticket médio. É a renda bruta dividido pelo valor pagante. Isso endossa o que o Ronaldo está querendo dizer? A reclamação, a reivindicação, melhor dizendo, são dos preços cobrados pelo Mineirão. A alternativa de jogar no Independência é de não cobrar um valor, de não pagar um valor que ele, Ronaldo, entende que é abusivo, que poderia ser um tanto melhor. Mas, realmente, nada melhor do que os números. E aí, não estou aqui criticando os valores praticados pela Minas Arena, mas se um gestor de qualquer clube entende que é nociva uma relação de preços com o estádio, quando não se tem um estádio próprio, quando é o caso do Cruzeiro, acho que tem sim que procurar melhores mas alternativas. Mas, Valu, você que é um cara que pode me responder, acho que com muita propriedade. No caso da empresa, é só número. Mas não existe aí um sentimento, uma sensibilidade? Eu, por exemplo, eu cheguei aqui em Minas Gerais vendo o Mineirão cheio de cruzeirense. E eu entendo que aquilo é uma atmosfera absurdamente diferente. Totalmente. Então você tirar um pouco, talvez você perca um pouco mesmo, talvez você tenha que pagar um pouco a mais, talvez seja isso. Mas não vale a pena para você ter aquele universo, aquela atmosfera, aquela aura, aquela energia que fez inclusive o Cruzeiro o ano passado muito mais forte. Mas aí aquela questão, vou usar de uma palavra que você sempre fala, eu não consigo fazer conta com o dinheiro dos outros. Né? Então eu não sei até que ponto o Cruzeiro teve essa aura o ano passado na Série B, mas até que ponto isso sangrou no pagamento das dívidas e de manter um time economicamente saudável, pagando em dia, coisa que o Cruzeiro tem muitas dificuldades. Eu penso, Ale, que eles têm a consciência do quanto que é importante
o torcedor do Cruzeiro no Mineirão, mas este fator financeiro deve estar pesando, deve não estar pesando. Eu não acho que simplesmente você abre mão. O Cruzeiro teve a segunda melhor média de público, perdeu só para o Flamengo o ano passado, jogando na Série B. Então, nós precisamos até levantar os números de faturamento do Cruzeiro ano passado. Acho importante. Mas tem alguns pontos. Se o Cruzeiro jogou no Mineirão, viu, André? Se houver a possibilidade da gente fazer o levantamento do que o Cruzeiro pagou ao Mineirão ano passado e do que o Cruzeiro arrecadou jogando no Mineirão ano passado. Porque eu tô com a Alê nessa questão, viu, Thiago? Eu tô com a Alê. Eu falei, inclusive, sobre a questão de perda técnica. Perda técnica. Aí eu fui até questionado quando eu levantei essa discussão lá na Itatiaia de perda. Não tem perda técnica. Tem perda técnica. Se o jogador, por exemplo, quando você vai ao estádio e aí um jogador pega na bola e a torcida começa a vaiar e você defende que isso mexe com o psicológico do jogador, um estádio lotado te empurrando para cima do adversário, você tem então que me dar razão de que apoiar também mexe com a cabeça do jogador de forma positiva. Ele dá um passe que ele não daria, sofrendo numa situação contrária a essa que eu estou pregando. Então, o meu medo é a perda técnica. O que o Cruzeiro pode perder jogando no Independência ou sendo nômade, só que o Ronaldo já deixou claro, com o Mineirão não tem negócio. Ele vai pagar para ver. Agora, os números que nós estamos mostrando aqui são números importantes que mostram que custo do Mineirão é muito alto. É que eu acho que a única perda, a perda técnica não é a única. Ah, o ticket médio. Me fala, André. 40 na Independência e 20 Cruzeiro e Atlético, 45 e 25. Atlético e América, 34 e 86. 34 e 86 para 45 e 25. Eu acho que não é só a perda técnica, HG. Tem a questão... Vou pegar meu telefone. Já entendi bem a informação. Informação importante, né? É, bem importante. Eu até acho que não é só a perda técnica, porque eu acho que tem outras perdas. Por exemplo, o Cruzeiro perdeu sócios torcedores desde que ele decidiu sair do Mineirão e jogar na Independência. Hoje são 61 mil sócios. O Cruzeiro tinha algo próximo de 80, 70? Chegou a casa de 70 mil no final da série. Tem uma outra são quase 10 mil a menos. Tem uma outra que é imensurável também. Eu, por exemplo, estive ano passado em Cruzeiro e Vasco. Uma criança que foi nesse jogo, ela tem uma experiência, ela tem uma vivência... que esse cara, a chance dele virar um cruzeirense participativo, né? Para não dizer fanático, mas participativo, é muito maior do que se ele foi ver, por exemplo, no Independência Cruzeiro e Atlético, que ele tomou uma copada na cabeça e talvez ele não queira mais no estádio. E quem lá teve essa experiência de ver Cruzeiro e Vasco, como foi tantos jogos na fase... Na reta final, né, o valor tudo com 50 mil ali. Foi 32ª. Foi o jogo rodada. Da subida. É uma magia. Foi o jogo da subida. É uma magia encantadora. Aquilo transforma. A criança vai querer ir mais vezes. A criança que foi no Indep, ela falou assim, tá maluco. Tô com você. Então, acho que tem algumas coisas que você não pode nem... Não, e aí eu não sei isso se... Isso não tem preço. E a empresa não era. Eu acho que tem um O futebol tem preço. Tudo tem um preço. Tem. Qual que é o preço? Jogar no Mineirão. Pagar mais caro. Não, se expor ao risco que você se expôs. A experiência da criança não tem preço. É incalculável. A questão não é só isso. A questão é amorosa. Existe um preço quando o seu produto é melhor. O Mineirão é melhor. Vamos comparar um com o outro. É melhor. O Mineirão é infinitamente melhor do que o Independência. Sim. Então existe um preço e ele vai ser um preço superior. É igual comprar um carro. Eu acho que nem é igual comprar um carro. A escolha de uma casa é muito... Temos que analisar o seguinte. Você paga por setor do Mineirão, né? Você paga por setor. Cada setor que você abre, você paga X. E aumenta o número de pessoas também trabalhando ali. Para o Cruzeiro jogar no Mineirão, é lógico que eu vou dizer, tá? É lógico. Sim. O Cruzeiro teria que trabalhar com ingressos mais caros, bem mais caros, né? Então nós vamos analisar tudo isso, porque aí o ingresso subiria muito, mas aí o ingresso subindo muito, o cara não teria interesse em assinar o plano de sócio? Sim. Sabe? Então é uma bola de neve, uma coisa sensacional. Daqui a pouco eu falo com você que tem um recado importante aqui, que se eu não falar agora o André vai brigar comigo. Porque se o ingresso tá caro, se é caro jogar no Mineirão, aqui não é caro não. Aqui não é que você está vendo essa casa aqui. Sabe quem é o dono dessa casa aqui? É ele mesmo. É Ronaldo Fenômeno. Então, o seu lugar ideal está aqui. Fazendinhas Estância Mariana, que é o nome da minha filha.
Então, nunca mais vou esquecer disso aqui, até porque nós compramos lá, cada um de nós comprou lá um terreno, porque Praia de Mineiro é na roça, a gente sabe que é. Então, eu tenho um lugar com muita água, com muita natureza, tá? Natureza em abundância mesmo, e são áreas que você vai comprar sem entrada. É isso mesmo. Pagar suaves por mês, tem acesso à represa de Três Marias, que é uma baita de uma área que você vai ter lá para você... É terra com muito cultivo, muita água, tem energia, lindas paisagens, áreas sem entrada, acesso à represa de Três Marias, aí você vai pescar, nadar, praticar esportes náuticos, enfim. Fale com a RAN Negócios Imobiliários Brasil, marque um horário, vá até o local, pode ser sábado, domingo, feriado, o dia que der para você, para nós, vai dar certo. Mensais a partir de 1.224. Quem? A Alencar da Silveira Júnior comprou lá. Que legal, o presidente do América também comprou. O André está me dizendo aqui, 2523-4600. Fale com a RAN Negócios Imobiliários Brasil. Marque um horário e vá até lá conhecer, porque está todo mundo comprando. Porque essa joia de terreno aqui, com muita água, com natureza em abundância, só nós da RAN que temos. Então fale conosco no 2523-4600 e tem o plantão 99210-7779, está lá no cantinho. Liga, agenda a visita e corre para lá. Ô Tiagão, eu preciso que você me dê essa informação que acabou de chegar para mim aqui, que você explique para a audiência, porque tem relação com o Cruzeiro, e mais informações a partir de agora, Thiago. O Cruzeiro tinha entrado na justiça para tentar fazer com que a multa rescisória do Vitor Roque, que foi para o Atlético Paranaense por 24 milhões de reais, fosse superior ao valor que o Atlético Paranaense pagou. E aí o Cruzeiro entrou inicialmente na justiça, perdeu, entrou com recurso e perdeu novamente. E a justiça segue reconhecendo em segunda instância que a multa rescisória do Vitor Roque é de 24 milhões de reais, valor que o Atlético Paranaense pagou para tirá-lo do Cruzeiro em abril do ano passado. Muito bem. Agora eu vou só falar do Minas Cap aqui, você finaliza com a informação. Para você que ainda não garantiu o seu Minas Cap, eu tenho aqui para você Minas Cap com premiação que veio para acelerar seu coração e transformar a sua vida. Então, tenho 20 prêmios de 3 mil reais no Gira Minas, eu tenho 2 prêmios de 10 mil reais, eu tenho um prêmio de 20 mil reais e mais uma incrível, ou um incrível Camaro. É isso mesmo, 60 mil reais em prêmios e mais um Camaro. Então, você compra nas mãos dos revendedores, nos postos de venda, no minascap.com, no aplicativo, naquele QR Code que está ali, e você pode ser dono desse carrão que está aqui. Aqui. Espetacular esse V8ão, bruto demais, pode ser seu, é só comprar o Minas Cap. Então, não perca tempo, porque você ajuda a pai e seu coração bate muito, muito, muito mais forte. Ô André, deixa eu tentar ouvir, quanto tempo nós temos para encerrar? Acabou. 1 minuto e meio que ele falou, eu ouvi lá no finalzinho. Informações, Thiagão. Então vamos lá, uma sobre o Atlético. A Multiplan, empresa que comprou o shopping do Atlético por agora 140 milhões de reais, pagando por 24,95% das ações, ela depositou em juízo, ou seja, depositou 14 milhões e 200 mil em juízo por causa da dívida do Atlético com o André Cury. A dívida com o empresário é algo próximo de 70 milhões de reais e na última sexta-feira ela depositou esses 14 milhões em juízo e comunicou isso à 19ª Vara Cível de São Paulo ontem em um documento enviado pelos seus advogados. Então, pagou parte para o André Cury. Pagou, ainda falta uma boa parte. Mas vamos falar desse assunto amanhã, da esculhambação que foi quem acordou isso aí. Tá? Porque o problema é quem acordou, porque está devendo tem que pagar. O que mais nós temos, Thiagão? Tem informação sobre o Cruzeiro. O Marlon Teixeira é esperado nas próximas horas em Belo Horizonte. Ele deixou hoje a Turquia e vem direto para Belo Horizonte para fazer exames médicos e assinar contrato até dezembro de 2024. Tem mais? Tem mais uma do Kaká. Manda bala. E aí, informação sobre o Kaká. O Cruzeiro foi um dos clubes que fez consulta sobre a situação do Kaká. Só que o Kaká hoje é ídolo no Japão. E o clube japonês não quer liberá-lo. Então, nesse momento, o Kaká não deve voltar ao Cruzeiro. Muito bem. Mais detalhes ao longo do dia nas nossas redes sociais. Obrigado, Nina. Obrigado, Elton. Thiago Valu, Thiago Fernandes e Ale Oliveira. Amanhã a gente está de volta falando muito sobre Libertadores e Atlético também. Um abraço a todos. Tchau, pessoal.